Olha lá, pessoal. Esse dia 17 de outubro de 2024. A super lua, né? Super moon. A gente tinha que ir naquela regata lá de Tuque. Vamos pra lá. Aí, ó. Boia, né? Mar de dentro. Não vamos ganhar de ninguém. Vou me afastando e mostrando para vocês. Um acampamento aqui no Araçá. Desculpa aí, ó. Vai ter que começar de novo. Cara, ali, ó. O fogo sendo apagado, já jantamos. Um churrasquinho. Imagem noturna aí, ó. Camarada, Márcio. Aí um fogo de chão. Né? Fábio Delmésio tinha um programa noturno. Olha aí. Cara. Cuidado, tem barro aí aqui atrás de ti, Senna. Obrigado, Miller. Ó, o Miller Uma nata tá aí. cuidando de mim. Tem um barral aqui atrás de mim. Aí, ó. Miller. Obrigado, Miller. Nada. Aí, os amigos, né? Queria mostrar isso aqui pra vocês. Vocês sabem, pessoal. Todos nós, na luta, né? Temos vários problemas para resolver. Mas às vezes, cara, tem que recarregar a bateria. Tem que sair fora. Voltar bom, voltar melhor. Eu só queria agradecer a minha família. Por me entender. Por tantos anos assim, né? É isso aqui, ó. Ali tá o Tuque, meus amigos. Uma fogueira. Nós voltamos melhor para casa, pessoal. Sabe? Voltamos melhor. Camarada também. Só dou uma passada pra tirar aquela. Cara, aquela árvore está sendo iluminada pela luz da fogueira. Eu levantei o fogo. Lindo, né? Vocês merecem. Vocês estão aqui.